Eu já mostrei nesse canal como surgiu o primeiro Creeper do Minecraft e também o primeiro Enderman. E hoje a gente vai descobrir como surgiu o primeiro Iron Golem. Mano, só podia começar numa vila a história, véi. Pera, é a vozinha falando pra netinha, cuidado, a floresta é perigosa à noite. Pera, ela falou que se entrar em perigo, eu não entendi muito bem. Alguém vai... Eita, pelo zumbi já logo no começo. Ó o golem ali, galera. Ah, ela falou, o golem me salva se eu entrar em perigo. Nossa, mano. Viu, avó? Falei pra você. Nossa, que da hora, velho. Ela começou a falar. Tá, eu sei que você foi salvo, mas nossa segurança nem sempre foi garantida. Eu lembro dos tempos em que não existiam golems. Mano, que da hora. Então a avó dela é viva desde antes dos golems existirem. Olha aí como é que era, galera. The stores were always empty, and so were their hearts. Dad and I tried to feed them the best we could. Fresh from the field, come and get it. But the monsters always. Nossa, os monstros chegando para atacar a vila, os pillagers. Harvest day, my favorite day. What have you got for us this month? This isn't yours. Nossa, mano, então os pillagers chegava e começava a saquear a vila. You should leave us in peace. Você deveria nos deixar em paz. Well, seeing as we're an enlightened democratic society, let's put it up to a vote. But I warn you, if we go, there'll be no one to save you if a spider shows up. No one to chase off the zombies hungry for your flesh. Now, who wants us to leave? That's what I thought. Well, as always, we pillagers thank you for your contribution. Nossa, mano, então eu vou ficar saqueando a vila sem dó nem piedade, porque tem ninguém pra defender os aldeões, tá vendo? Roubou a plantação toda. Nós temos que lutar de volta. O que nós temos de arma pra lutar com eles? We don't want any more deaths. But we're dying right now. Butcher's good with a knife. If we found him a sword, we could. I ain't risking my family to fight your battles. You don't even. Nossa, mano, o ferreiro, ele falou, se a gente tivesse espada ao ferreiro, eu não vou arriscar minha família por sua batalha. Que realmente, mano, é um ferreiro que fabrica armas no Minecraft, legal. We're just up the cliff. Keep your eyes on your own business. When my dad got. Parece que ninguém quis ajudar o fazendeiro. Ah, essa é a avó dela. É a avó dela, essa novinha aí, ó. E o marido dela morreu? Não, não é o marido dela que morreu, não. Ela tá falando com a mãe dela que já morreu. Tá falando, mãe, você tem que dar um sinal pra gente pra salvar a vila. Ela está no lugar melhor. O que você quer? I mean, we need to show the pillagers what we're made of. It's the only way they'll take us seriously. No, no! You can't fight them! We don't have any weapons! We'll make do. You don't have any armor! How will you protect yourself? Ele vai lutar com uma foice e uma abóbora? What is this for armor? The pillagers won't know what hit them! Dad... É o pai dela. I'm not leaving. I'll be back. I promise. Well, at least take this for luck. Nossa, mano, que da hora. Então quer dizer que o pai da avó da garotinha vai se tornar o Iron Golem. Ele já tá com a abóbora na cabeça e a flor que o Iron Golem gosta. Peguem esse detalhe, hein? E outra coisa também. O túmulo ali tá em formato de T. Que é pra espanar o golem.
I kick myself for not chasing him, or not making him stay. Tá lá o pai dela andando na floresta, aranha. Não, não, I can't show fear. Take this. Ô louco. I did it. This isn't so hard. Wait till the pillagers get a taste of my blade. Oh, speaking of which, the villagers really are a sorry lot. Maybe we put them out of their misery. As for lumber, we could use a new barracks. My bum's sore from sleeping on all this gravel. No, no, no. A hungry villager is better than a dead. Pera, então a estratégia deles é deixar os aldeões com fome. É o que eles falaram aí. If they're hungry, se eles estão com fome, eles trabalham pra você. Simple economics, really. You're so smart, chief. Você é muito esperto, chefe. 90% of everything we steal. Mano, ele falou, você é muito esperto, chefe. Realmente você merece 99% do que a gente rouba. Então esse cara tá explorando os pillage. Podem jogar os pillage contra o chefe. Olha aí, pela vila, começou. Eita, preula! Look who's here. Dinner wouldn't be complete without the entertainment. Nossa, mano, pegaram o pai dela. Such a shame. You really were a great farmer. Nossa, velho. And now, a toast to stupid villagers. Guess with farmer out of the picture, we'll have to take over his crops. Oh well, vertical integration's all the rage these days. To our new farm. I promised myself, by the time I woke, you would be back. Eita, velho. Ela jurou que quando ela acordasse, o pai dela ia voltar. Só que o pai dela nunca mais voltou, pessoal. I decided if Dad wasn't going to come home on his own, I'd bring him back myself. Psst. Dad? Nossa. Right away, I knew it happened. Nossa, ela viu o que aconteceu, mano. Achou o capacete do pai. Ah, ela vai colocar aí em cima, será? They could be together. Mano, será? Nossa, ele simplesmente acertou! What? Caraca, galera! Aí o primeiro Iron Golem é a mãe e o pai dela, a junção? Dá uma flor. Nossa, mano! O pai dela! Caraca, galera, que profundo, velho! O primeiro aldeão é o pai da avó dela! É o bisavô dela, mano! O primeiro aldeão, o primeiro golem! Pra onde ele tá indo com ela? Mano, vai chegar o golem bolado, velho. Nossa, mano. He sure did. The golem's gifts are many, but we wouldn't have them without my dad's courage. My mom's armor and my love. Wow! Golems are awesome! I want to thank him. Can he understand me? He's forgotten much of who he was, but I bet he'll remember this. Nossa, mano, que lindo, velho! Galera, o Golem, ele se esqueceu, né, de como falar e tal, de se expressar. Mas tem uma coisa que ele lembra, que é a flor. A flor que a filha dele deu pra ele, mano. Caraca, velho, deu vontade de chorar, mano. Que profundo, velho. Nossa, mano. Genial.